Dizia Shakespeare: se a música é o alimento da alma, então toque. O concertista Arnaldo tem uma linguagem despojada e autêntica que é expressada em seus arranjos e obras originais. Vamos conferir este toque nas suas próximas composições: Em Meio ao Bosque, Milonga Pampiana e O Choro de um Anjo.